Quando o homem envelhece, passa pelo processo natural de diminuição dos hormônios, assim como a mulher. Mas pouco se fala sobre essa fase, não é mesmo? A chamada de andropausa. Hoje vamos conversar com o urologista Henrique Keffler, que vai tirar as principais dúvidas sobre este assunto. Olá, doutor Henrique, seja bem-vindo ao Revista Novo Tempo. Olá, Darcy, muito obrigado aí pelo convite e a oportunidade de esclarecer um assunto tão importante para a saúde do homem, que é a andropausa, né? Pouco compreendido, mas tão importante. Verdade, doutor. Bom, e a sociedade fala muito de menopausa, né? E a andropausa acaba ficando de lado. Explica pra gente o que é a andropausa pra gente começar esse bate-papo aqui. Então, a andropausa é o período da idade do homem no qual acontece uma redução da produção dos hormônios, geralmente a partir dos 40 a 50 anos de idade. E essa queda na produção hormonal, ela traz uma série de sintomas, uma série de problemas quando não identificados a tempo. Tá, todo homem passa pela andropausa ou existem aqueles que só envelhecem? Não necessariamente todo homem vai passar pela andropausa. A andropausa são os sintomas, né, principalmente. Então, muitos homens, a maioria dos homens, eles vão passar sem sentir muito o efeito dessa andropausa. Mas uma porcentagem relevante, né, cerca de 20 a 30% dos homens em idades entre 60 e 70 anos de idade, eles vão passar, sim, por esses sintomas. Tá, e a partir dos 50 anos, os primeiros sintomas começam a aparecer. Quais são esses sintomas mais clássicos, doutor? O que a gente vê, assim, que incomoda bastante o homem são os sintomas principalmente relacionados ao desempenho sexual. Tanto a libido, que é o desejo das relações sexuais, quanto as questões relacionadas à ereção. A perda da ereção, não ter um sustento da ereção adequado, mas não é só isso que a andropausa ela traz. Ela traz também uma perda da massa muscular, da força, um ganho de peso relacionado à gordura, muita sonolência, perda também do desempenho no trabalho, diminuição do desejo de desempenhar atividades no dia a dia, e também acarreta uma série de problemas de nível psicológico, como depressão, cansaço, sonolência excessiva, e isso daí vai num conjunto trazendo bastante quebra na qualidade de vida aí do homem. E esse homem muitas vezes confunde isso, doutor, com a fadiga do trabalho, né, o estresse do dia a dia, e é importante dizer que às vezes são os hormônios que precisam aí ter um tratamento, certo? Exatamente, é um processo que ele acontece de forma muito lenta. Então, até a pessoa perceber que ela está passando por isso, muitas vezes ela acredita que é normal. A perda do desejo sexual, por exemplo, a idade vai chegando para todo mundo, né? O desempenho no trabalho às vezes não é o mesmo, mas eu também, pela minha idade, já não consigo mais ter esse vigor físico que eu tinha, a sonolência por conta do trabalho excessivo, e muitas vezes é o hormônio baixo. Quando você faz o tratamento adequado, a pessoa tem assim uma mudança na qualidade de vida, um desempenho melhor nas suas funções, mas precisa ser diagnosticado e suspeitado também. Tá, e como é esse tratamento adequado, doutor? O que esse homem deve fazer? A qual profissional ele deve buscar? Os principais responsáveis pelo cuidado, né, dessa parte hormonal seria o endocrinologista e o urologista também. E uma vez suspeitado, o exame adequado para descobrir a dosagem hormonal, né? O principal hormônio seria a testosterona. E detectada aí que ela está em deficiência, você faz a reposição. Existem vários tipos de reposição. Normalmente, a reposição através de injeções são as que têm o melhor custo-benefício. E existem aqueles que não precisam reposição, que têm ali seu cansaço, sonolência, mas quando você dosa os hormônios, eles estão normais. E essas pessoas, às vezes, forçam a barra querendo fazer uma reposição hormonal desnecessária. Isso daí pode acarretar uma série de problemas futuros. Então, tendo a deficiência, faz a reposição, principalmente com injeções. Existem injeções que a duração é de 3 a 6 meses e tem um resultado muito bom. Já nas primeiros dias ali, a pessoa já percebe uma boa diferença no seu vigor, no empenho, tanto na parte sexual quanto no dia a dia. Tá, o senhor falou aí que todo esse desequilíbrio hormonal pode gerar também a depressão no homem, né? Mas ele deve também buscar o psiquiatra para que seja
medicado em função da depressão, ou o equilíbrio dos hormônios já vai trazer essa vitalidade e a melhora no humor e na qualidade de vida? Muitas vezes, por conta dessa andropausa, o homem já vem com aquela carga, por exemplo, do desempenho sexual. E aí a esposa vai ali mostrando, né, que está insatisfeita com a vida sexual do casal, isso já faz com que o homem se sinta bem incomodado, e de repente isso acontece em paralelo com o desempenho no trabalho, de repente ele não está produzindo mais tão bem, é mudado de setor ou é mandado embora do seu trabalho por não produzir adequadamente. Então vai se somando uma série de fatores, além do próprio efeito direto na parte psicológica, que seria essas questões aí relacionadas à depressão. Então, nesse somatório, quando se faz a reposição hormonal, que ele começa a ter um vigor físico melhor, começa a ter resultados melhores também na sua vida sexual, naturalmente ele começa a criar uma confiança maior também, e muitas vezes a depressão vai embora. Mas, realmente, quando se tem ali a suspeita da depressão, o psiquiatra é muito importante, porque nem sempre esses problemas estão relacionados à deficiência hormonal. Doutor, lutar, então, contra a diminuição desses hormônios, né, pela parte dos homens, é saudável, né? A gente sabe que os homens têm muitos tabus, né, muitos preconceitos em buscar ajuda médica para qualquer demanda da saúde deles. O homem ele tem que se conscientizar que, na maioria dos lares, ele é o responsável pelo lar. Então, como responsável, ele precisa estar com a sua saúde em dia. Então, ele relutar por qualquer um desses sintomas que nós mencionamos, ele pode estar colocando a própria família em risco, né? Porque ele não vai estar produzindo adequadamente, ele vai estar correndo o risco até de desenvolver alguns outros problemas um pouco mais sérios por essa baixa hormonal. Então, assim como o homem faz com outras doenças, na questão da andropausa, ele precisaria, sim, já o mais rápido possível procurar um auxílio, porque o tratamento ele é muito tranquilo, né? Não é cirúrgico, é tratado de forma conservadora e a resposta é muito boa. Legal. Doutor, muito obrigada pelas informações. Um abraço. Obrigado, eu que agradeço aí. Bom trabalho, fica com Deus, hein? Fica com Deus também. Tchau, tchau.